26 de julho de 1953, a ação revolucionária que mudou a história de Cuba. 26 de julho de 1953 foi decisivo para o desenvolvimento do movimento revolucionário. As ações possibilitaram a criação de uma nova organização revolucionária, o Movimento 26 de Julho. Na madrugada de 10 de março de 1952, o general Fulgêncio Batista, apoiado pelos Estados Unidos, a oligarquia cubana e o setor mais reacionário dos militares, efetuou um golpe de Estado que revogou a Constituição de 1940 e lançou uma brutal repressão contra os trabalhadores organizados, o movimento estudantil e seus opositores políticos. Fidel Castro entendeu que Batista e seus aliados utilizariam todos os métodos desonestos e criminosos para permanecer no poder. Havia sido negado ao povo todos os instrumentos legais e pacíficos de participação política, e a única forma de desmantelar a ditadura e estabelecer um regime realmente democrático era através da insurreição popular armada. Para despertar essa insurreição popular, Fidel e alguns companheiros concluíram que era necessário formar um grupo e realizar uma ação que servisse de referência revolucionária para o povo cubano. Partindo dessa ideia, decidiram tomar o quartel Moncada, situado na cidade de Santiago de Cuba, e o quartel Carlos Manuel Céspedes, localizado na cidade de Baiano. De caráter clandestino, a formação do grupo de jovens revolucionários estava sob a liderança de Fidel Castro e Abel Santamaría, guerrilheiros notáveis que participaram do triunfo da Revolução Cubana em 1959. Também estavam no grupo Aidé Santamaría, Juan Almeida, Melba Hernández e Raúl Castro. Por orientação de Fidel, os membros do grupo deveriam ser recrutados entre a classe e setores humildes da população. Impregnados pelo ideário de José Martí, os combatentes estavam dispostos a entregar suas vidas para defender os interesses das classes exploradas e libertar o país do jugo estadunidense. Vários motivos levaram os revolucionários a escolherem tomar o quartel Moncada e realizar a ação no dia 26 de julho. Do ponto de vista estratégico, o quartel Moncada era a segunda fortaleza militar de Cuba e ocupada por cerca de 1.000 homens. Por estar distante da capital do país, Havana, isso criaria dificuldades para o envio de ajuda ao exército localizado na região oriental da ilha. Para evitar que a presença de jovens de outros lugares do país levantasse suspeita, a ação foi marcada para o dia 26 de julho, um domingo de carnaval, no ano de 1953. Nesse mesmo dia, também seria assaltado o quartel Carlos Manuel Céspedes, localizado em Baiano, município próximo de Santiago de Cuba. A ação tinha como objetivo apoiar o assalto ao quartel Moncada, impedindo o envio de reforços e desviando a atenção dos militares. Na madrugada do dia 26 de julho de 1953, os jovens revolucionários, vestidos com o uniforme do Exército, se organizaram em três grupos para assaltar o quartel Moncada e outros dois edifícios adjacentes. Sob o comando de Fidel Castro, um dos grupos tomaria o quartel. Os outros dois grupos, liderados respectivamente por Abel Santamaría e Raul Castro, teriam a incumbência de tomar o Hospital Civil Saturnino Lora e o Palácio de Justiça. Os grupos liderados por Abel e Raul cumpriram seus objetivos. O grupo principal, comandado por Fidel, foi surpreendido por uma patrulha que imediatamente iniciou um tiroteio. Perdido o fator surpresa, os revolucionários, inferiores em número
e de armas e homens, tiveram seus planos frustrados e acabaram capturados. Ao mesmo tempo, o assalto ao quartel em Baiano também fracassou. Abel Santa Maria, como a maioria dos assaltantes, foi torturado e assassinado. Os sobreviventes, entre eles Fidel e Raul Castro, julgados e condenados à prisão. Apesar de derrotadas militarmente do ponto de vista político, as ações de 26 de julho de 1953 demonstraram ser um acontecimento decisivo para o desenvolvimento do movimento revolucionário. As ações possibilitaram a criação de uma nova organização revolucionária, o Movimento 26 de Julho. As ações não representaram o término, mas o início de uma nova etapa da luta revolucionária, que triunfou em janeiro de 1959, como evidenciou Fidel anos depois. Moncada nos ensinou a transformar os reveses em vitórias. Viva a Revolução Cubana! Cuba não está sola! Pelo fim do bloqueio econômico, comercial e financeiro imposto pelos Estados Unidos contra Cuba. Viva Cuba!
Camilo y a Marte. Y delante de la caravana, lentamente sin jinete, un caballo para ti. Vuelve las heridas que nos sanan, de los hombres y mujeres que no te dejaremos. Hoy el corazón nos late afuera, y tu pueblo, aunque le duela, no te quiere despedir. Héroes de espaldas saladas que se han dado cita aquí. Y delante de la caravana, nuevamente sin jinete, un caballo para ti. Se quita la piel disparando en un verso. Palpita el corazón de un yate en la tormenta. La orilla es redención, la patria el universo. Hay un hombre que lanza en su fe la certeza
rescata las velas del viento que azota. Proyecta la razón directo a las estrellas. Pone cura al dolor, repare el alma rota. Hubo girones y molinos y salió el sol tras el diluvio. Amanecieron horizontes, naufragaron viejos muros. Hubo profetas y traidores, Martí latiendo en el bolsillo. Hubo mambises y quitotes, limpia alegría de los ríos. Y aquel hombre soñaba todavía, vigilante absuelto por la historia. Precisan estos años la utopía. Aquí viene una canción desde muy, muy lejos, desde Cuba, pero la sentimos muy cerca. Hasta siempre, comandante Carlos Puebla. Quererte desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera con la luz de tu sonrisa. Y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che. We'll be right back.
adelante, como junto a ti seguimos y con Fidel te decimos hasta siempre, comandante. Y aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. De tu querida presencia, comandante Che Guevara. De tu querida presencia, comandante. Che Grazie a tutti! Los sueños de si nos tenemos.
Dicen que en la plaza esta mañana ya no caben más corceles llegando de otro confín. Una multitud desesperada de héroes de espaldas aladas que se han dado sin aquí. Y delante de la caravana, lentamente sin jinete, un caballo para ti. De un pesar profundo
entre las penas sin nombre. Yo sé de un pesar profundo, entre las penas sin nombre. La esclavitud de los hombres es la gran pena del mundo.